Fala pessoal da Max, estamos aqui de novo e vamos de aulinha hoje. Importante, né? A gente sempre fala de manguito rotador. Vocês sempre enchem o saco do pobre do Renato, porque ele vai aquecer o manguito, mas qual de vocês sabe o que é manguito rotador? Então vamos ficar de olho rapidinho isso daqui para a gente rever antes de continuar o treino de cada um de nós. Bora lá! Bom, manguito rotador, pessoal, ele é uma musculatura que é pouco visível, né? Quando a gente olha no dorso do indivíduo, aqui a gente tem uma foto do Eduardo Corrêa, a gente vê muito bem o tríceps, muito bem o deltóide posterior, muito bem a musculatura dorsal, com uma separação, né, inigualável, um grande dorsal que parece uma picanha do Eduardo, né, um grande trapézio. Mas e quando a gente aproxima, será que a gente consegue ver o manguito rotador? Resposta: não. Não é possível ver o manguito rotador. Por quê? Porque o manguito rotador ele fica coladinho aqui. Na escápula. A escápula, esse osso das costas, que sempre a gente fala para vocês quando vocês vão treinar dorsal, presta atenção na adução da escápula, que é aquele movimento de uma escápula fechar em cima da outra. Mas hoje a gente não vai falar de treino de dorsal, a gente vai falar do manguito rotador, que se eu nunca mostrar uma escápula para vocês, né, dificilmente vocês vão ter a noção do que eu estou falando quando eu falo para vocês de escápula, certo? Então, muito prazer, eu sou uma escápula. O manguito rotador, ele fica embaixo da muscula superficial da dorsal. Então a gente tem em cima dele aqui algumas fibras do trapézio, mas principalmente fibras do deltóide. Então se vocês conseguem ver aqui onde eu estou apontando com a minha setinha, né, o deltóide ele praticamente tampa as fibras mais importantes do manguito rotador, assim como o trapézio. Aqui a escápula sendo visível, né? Mas a espinha da escápula sendo marcada, então em cima da espinha da escápula a gente tem o supraespinal. Por quê? Porque ele está acima da espinha da escápula. Ó, que genial esse nome. Abaixo da espinha da escápula a gente tem o infraespinal. Se o supra está em cima, o infra está embaixo. E abaixo do infraespinal, o que que a gente tem? A gente tem o músculo redondo menor. O redondo menor não é aquele que a gente vê saltado na dorsal de quem faz aquele treino de dorsal que é mais puxado do que na realidade com a adução da escápula. Aquele músculo é o redondo maior, que é esse aqui que está logo abaixo do redondo menor. Olha como é fácil a anatomia. Você já parou para prestar atenção nisso daí? Então vamos de cima para baixo. Em cima da escápula, supraespinal. Embaixo da escápula, infraespinal. Embaixo do infraespinal, redondo menor. Se o redondo menor está em cima, o redondo maior está onde? Isso vai virar meme. Não, não vai não. O redondo maior está logo embaixo do redondo menor. Seguimos. Aqui a gente tem só a escápula para vocês verem os músculos. Então, espinha da escápula, supraespinal, infraespinal, redondo menor. E dentro da parte por dentro da escápula, a gente tem o subescapular. Não está embaixo da escápula? Então, subescapular, tá? E o que é importante vocês saberem sobre essa musculatura? Porque essa é a musculatura suspensória do ombro. Dá uma olhada no tendão, como ele junta no ombro, né? Supra, infra e redondo menor. E por que que chama manguito, então? Porque parece uma manga de camisa. E aí, essa manga de camisa, a gente faz rotação da cabeça do húmero. Rotação lateral, rotação medial. Né? Rotação medial para dentro, rotação lateral para fora. Tá? Supraespinal, infraespinal, redondo menor são rotadores laterais ou rotadores externos. E o subescapular, junto com o peitoral, ele é um rotador interno. Mas vamos lá. A escápula ela também tem uma parte da frente. Então a gente tem aqui o processo coracoide e tem o peitoral menor, que faz o quê? Equilibra o que é a força da escápula. Então, quando o peitoral menor ele é acionado, ele faz o rebaixamento do processo coracoide, estabilizando a escápula. E olha quem mais está no processo coracoide? Bíceps cabeça curta. É, meus caros. Então, bíceps cabeça curta está aqui pertinho no processo coracoide. E na parte de trás? Aqui a gente tem o redondo menor pintadinho. Né? Para quê? Para a gente encontrar o que são as nossas referências. Então, acima da espinha da escápula, supraespinal. Embaixo, infraespinal. Embaixo do infraespinal,
redondo menor. E o que, que são os músculos que meio que disputam espaço na tuberosidade maior do úmero ou nas regiões logo abaixo dela? A gente tem o redondo maior, né? Por quê? O redondo menor faz rotação lateral. E o redondo maior, ele faz a aproximação do que é o úmero da escápula, tá? Então, redondo menor, rotação lateral. Redondo maior, aproximação do úmero da escápula. E veja que entre o redondo maior e o redondo menor tem a cabeça longa do tríceps, que vai inserir num lugarzinho lá na escápula, que é o tubérculo infraglenoidal. Deixa eu mostrar para vocês ele aqui, que dá para ver. Seria alguma coisinha aqui, ó, nesse lugarzinho. Essa é a cabeça longa do tríceps. E nesse espaço aqui, a gente tem o espaço quadrangular, tá? Bom, de lado, o que a gente vê quando a gente está numa artroscopia do ombro? A artroscopia do ombro, normalmente, o nosso portal inicial, ele é um portal posterior. A gente entra por trás do ombro. Por quê? Porque quando a gente entra por trás do ombro, a gente cai de cara no supraespinal em cima e no infraespinal embaixo. Na frente, o que, que a gente tem? A gente tem o tendão da cabeça longa do bíceps, né? E do lado, a gente tem o tendão do subescapular. Mas quando vocês veem, por exemplo, cirurgia de manguito rotador, de reconstrução de manguito rotador, vocês veem a gente fazer uma entrada assim da região, de póstero para anterior, né, para poder encontrar e olhar o supraespinal. Quando a gente entra anterior, às vezes a gente usa para ver o bíceps, mas esse portal posterior ele é muito rico, ele oferece para a gente uma mobilidade de movimento grande, né? E aqui você consegue ver, então, por que, que ele chama manguito rotador. Porque olha só que legal, tem o formato de uma camisa, da manga de uma camisa, né? É como se ele fosse a manga que recobre a cabeça do úmero, a parte mais proximal do úmero, desde o redondo menor até o supraespinal. Gostou de ver isso? Legal medicina, né? Medicina tem tudo a ver com bom senso. Por quê? Porque, de certa forma, ou ele tem o nome do que parece, ou ele tem o nome de quem inventou, ou ele tem o nome do que faz. Olha que legal. E aqui, o manguito, ele tem o nome do quê? Do que ele parece, uma manga de camisa. Prometem para mim que vocês nunca mais vão esquecer quais são os rotadores externos, os rotadores laterais do ombro. Supra, infra, redondo menor. E o principal rotador interno, subescapular. Então, quando o Renato ele faz o aquecimento do manguito dele, o que, que ele está fazendo? Ele está trabalhando a musculatura suspensória do ombro para que ele não tenha nenhum tipo de lesão ou diminua a chance que elas aconteçam. Por quê? Como a gente vê na figura aqui, pessoal, o que, que a gente tem aqui? A gente tem a cabeça do úmero suspendida pelos tendões do manguito rotador. Então faz sentido vocês prestarem bastante atenção aqui, ó, na figura. Por quê? Porque nessa figura vocês estão vendo que não existe apoio ósseo para o ombro. Então quando você coloca um supino muito pesado, ai, coloca aquela carga aqui assim, ou então você vai dar aquela puxada monstruosa para cá. O que está segurando toda essa carga? São esses, principalmente, esses quatro músculos aqui, esses quatro tendões. Supra, infra, redondo menor e subescapular. Você nunca mais vai esquecer manguito rotador. Supra, infra, redondo menor, subescapular. Alguns autores eles falam que a cabeça do cabeça longa do bíceps ela é um rebaixador da cabeça do úmero. Mas que roda a cabeça do úmero, né, é justamente esses quatro caras. Beleza? Entenderam? Vão aquecer manguito antes de fazer treino ultra pesado? Olha lá, hein? Tio tá vendo. Beijo pra vocês, até a próxima.